Oi, gente, bom dia. Sou Cristina do canal Cidade da Roça, tudo bem com vocês? Hoje é dia de dia a dia na roça, né? Sabe o que eu vou fazer hoje? Plantar umas cebolinhas aqui no canteiro. Quer dar uma olhada? Vamos dar um tour também para ver como é que estão as coisas. Tem muita coisa plantada. Vem comigo.
Gente, ó, plantamos nossa cebolinha. Ó, plantei a cebolinha aqui. Essa cebolinha era umas mudas que eu tinha no vaso, sabe? Aí eu já plantei aqui, ó, porque eu plantei um pouco no vaso e plantei o resto aqui. Porque tinha muita, sabe, gente? Ó, então já fiz a caminha, tudo arrumadinho, olha. Aí eu dei uma carpida aqui, ó, do lado da cenoura, ó. Cenoura. E sobrou duas beterrabinhas só. Olha que judiação. Infelizmente, só duas. Mas, ó, já refiz a cama delas, né? E aqui ficou tudo protegido agora, ó. Na cebolinha, vocês viram que eu coloquei um pouco de cinza, borra de café, né? Eu coloquei cinza porque da outra vez que eu coloquei, gente, que eu plantei cebolinha, o cupim comeu toda a raiz. Se bem que eu troquei de lugar, né? Mas mesmo assim, ó, eu coloquei um pouco de cinza aqui nessa terra para não ter problema de dar cupim de novo, né? Então, deixa eu mostrar as outras coisas para vocês. Gente, eu fiz um vídeo e nesse vídeo eu falei que era época de plantar brócolis, couve-flor, nessa época de inverno. E olha como tá indo super bonitinho o meu brócolis, olha só. Vai indo super bem o meu brócolis. Ali, ó, repolho, tá bonitinho também. E outra coisa que eu plantei, gente, que foi esse espinafre. Olha como é que tá bonitinho o espinafre. Tá vendo? Tá indo super bem o espinafre também. Bom, a cebola não rolou, não brotou, acho que a semente não era... Não sei o que aconteceu com essa semente. E a abóbora também não, abóbora de árvore. Mas a abóbora de árvore eu tinha feito umas mudas, né? Eu acho que aquela dali, ó, é a abóbora de árvore. Olha como já tá querendo nascer florzinha, tá vendo? E essas aqui, ó, são as outras abóboras, olha. Ó, como é que estão indo bonitinha. Aquela que eu fiz a sementeira, viu, gente? Fiz a semente, plantei a semente. Fiz a semente não, né? Plantei a semente, esperei brotar para depois colocar aqui. Aqueles ali eu coloquei direto na terra, acho que é por isso que não foi. Mas aqui tá indo bem. Depois eu vou cobrir tudo isso daqui, ó, que nem eu comecei a cobrir aquele dali, ó. Vou cobrir todos para deixar a terra protegida. Mas você tá vendo? Essa terra aqui é bem melhor, que até embaixo dessa cama tá nascendo matinho, ó. Ela consegue atravessar. Nossa. Bom, vamos esperar que dê. Quer que dê um repolho bem bonito aqui, já pensou? Nossa, são os brócolis. Ai, gente, que delícia. É isso aí. Isso aí. Gente, e esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Como eu falei, né? Esse aqui vai ser o nosso cenário de terça-feira, tá bom? Então, toda terça, dia a dia na roça. Sexta-feira, horta em vaso, tá? Então, quem gostar de horta em vaso, dá uma olhadinha lá. E outra coisa, eu deixei um presente lá pra vocês, tá bom? Dá uma olhadinha lá. Eu vou deixar aqui também, ó. Ó, esse aqui, ó. Olha que lindo. Olha que lindo meu e-book. Fiz pra vocês, tá bom? Então dá uma olhadinha, baixa, vou deixar na descrição do vídeo aqui para vocês baixarem, dar uma olhada e tirar as dúvidas, tá bom? A gente vai conversando. Qualquer coisa, comenta aqui embaixo, tá? Me segue nessa rede social aqui também, ó, que aqui eu coloco o dia que sai vídeo, a hora que sai, eu sempre aviso vocês por lá, tá bom? Também, além do YouTube avisar, tá? Então, aproveita e ativa o sininho, que é pro YouTube também avisar, tá bom? Obrigada por assistir. Se tiver alguma dúvida, bom, ó, eu vou deixar um vídeo aqui para vocês. Como eu plantei cebolinha, eu fiz um outro vídeo como fazer a muda, tá? Então vou deixar aqui ele, ó, tá? Dá uma olhadinha nele. Se tiverem alguma dúvida, dá para poder tirar dúvida ali e assistir. Depois vocês vêm entender melhor por que eu fiz só assim, tá bom? Então vem comigo. Beijo para vocês.